Bem-vindo à Arena MRV. Entre em campo comigo para conhecer a nova casa do atleticano. Mais do que uma construção, este é um sonho realizado. As obras tiveram início em abril de 2020, depois de várias etapas e desafios vencidos. A Arena MRV nasce em um terreno de 128 mil metros quadrados e 178 mil metros quadrados de área construída. Um caldeirão com capacidade para 46 mil torcedores. Os acessos na Arena MRV serão feitos por 18 portões, distribuindo público em 9 setores de arquibancada, 4 inferiores e 5 superiores. São 2.333 vagas de estacionamento, 40 bares e 80 camarotes. E uma das grandes contrapartidas de tudo isso está fora de campo: as mudanças viárias. O maior benefício será a integração entre anel rodoviário e BR-040. Em dias com e sem jogos, o trânsito da região e de toda a cidade ficará muito melhor. A arquitetura foi pensada nos mínimos detalhes. Contamos com espaços abertos para lazer em dias sem jogos e para todos os tipos de eventos. Os grandes shows serão feitos exclusivamente na área interna, que terá a melhor infraestrutura para a produção, com 4 túneis de acesso ao campo, além de um sistema acústico que vai garantir a qualidade do som para quem está aqui dentro, sem causar incômodos aos vizinhos. As áreas internas são divididas em 9 pavimentos, distribuindo perfeitamente estacionamentos, arquibancadas, camarotes, lounges, áreas para imprensa e para jogadores. E não para por aí. Quando o assunto é acessibilidade, segurança e conforto, a Arena MRV marca um golaço. Ela conta com áreas próprias para cadeirantes e acesso facilitado por rampas e 19 elevadores. Em caso de emergência, a evacuação do estádio ocorre em até 8 minutos. A Arena MRV também veste a camisa da sustentabilidade e da responsabilidade social. Para a construção, todas as exigências dos órgãos ambientais estão sendo rigorosamente seguidas. Um parque linear com 76 mil metros quadrados será entregue à comunidade e mantido pela Arena MRV pelo período de 30 anos. Além disso, uma reserva particular ecológica de 26 mil metros quadrados no terreno da Arena MRV será totalmente preservada. E mais, serão plantadas em várias regiões da cidade 46 mil mudas de árvores, uma para cada assento do estádio. Na esplanada será instalado um centro de línguas, integração e criatividade e uma academia da cidade. E no entorno será construída uma unidade básica de saúde. Sem contar o Instituto Galo, uma organização sem fins lucrativos para o desenvolvimento de atividades e projetos de assistência social. Estamos acelerando para finalizar esse grande projeto, para escrever mais um momento histórico na vida de todo atleticano. Arena MRV, feita de paixão. Bem-vindo. E aí, torcedor, beleza? Salve, salve, atleticano! Salve, salve, atleticana! Sejam todos bem-vindos a mais uma transmissão ao vivo e exclusiva da Galo TV, transmitindo paixão em nosso canal no YouTube. Inscreva-se, aproveita para já deixar aí o seu like e ativar as notificações, sendo informado sempre que um novo conteúdo for disponibilizado no nosso canal. Ao vivo também no Facebook do Atlético e ainda no aplicativo oficial do Galo. Não perca tempo, assim que possível faça o download do app oficial nas lojas virtuais dos sistemas Android e iOS. Hoje é terça-feira, 1º de novembro, um novo mês se inicia e a gente segue com as nossas lives semanais, trazendo em tempo real um pouquinho do que acontece nas obras da nossa futura casa. E hoje temos mais convidados, informações atualizadas e imagens exclusivas para você conectado na Galo TV. E eu já vou de imediato para o lado de fora da Arena MRV para trazer a Kika Branco com um convidado especial para falar muito a respeito da evolução das obras. Kika Branco, ótima tarde para você, seja bem-vinda. Muito boa tarde, Pinel. Boa tarde para todo mundo que nos acompanha. Ó, já começou a pingar aqui, tá chovendo já aqui na esplanada da Arena MRV. Hoje tem jogo do Galo, 9:30 da noite. O jogo ainda não é aqui, mas imagina
quando começarmos a jogar na nossa casa. Ó, só para vocês se identificarem onde eu estou, tá ali o letreiro da Arena MRV, essa fachada linda que a gente já tem mostrado aqui todas as vezes que a gente entra da esplanada. E hoje, olha só, o negócio não para. Vou até pedir pro Thiago, o nosso cinegrafista, virar aqui já mostrando o que tá rolando aqui nesse momento. Concreto sendo colocado aqui na Arena MRV, é o piso já tomando forma aqui na esplanada, a galera trabalhando, há poucos alpinistas descendo e subindo ali também, terminando a colocação de algumas telhas, mas o negócio não para, ó. Galera trabalhando, dá para você acompanhar aí em tempo real, sendo orientado também, são vários operários aqui trabalhando o tempo todo, por onde a gente passa, a gente vê alguma coisa nova acontecendo. Toda semana é diferente, toda vez que a gente chega aqui, a gente se surpreende com alguma coisa. E você anunciou um convidado, sim, teremos um convidado daqui a pouquinho, é o Manel Loureiro, ele é gestor ambiental da Golder, uma empresa que está trabalhando aqui para a Arena MRV também, e ele vai mostrar para a gente algumas coisas que estão rolando ali que fazem parte das contrapartidas socioambientais da Arena MRV. A esplanada aqui, por exemplo, já é uma contrapartida, porque nos dias que não tivermos jogos ou eventos aqui, ela ficará aberta ao público. Mas tem mais no outro espaço que eu vou lá. Espero que a gente consiga mostrar, que tenha conexão, que esteja claro aí para o torcedor atleticano acompanhar, mas está ficando muito legal esse espaço. Eu já te chamo, combinado? Combinado, Kika. Acabei até me equivocando. Achei que a Kika traria já de cara o nosso primeiro convidado na tarde desta terça-feira. Mas já que ela vai trazer esse convidado daqui a pouquinho, vou fazer o seguinte. Vou convidar para participar dessa transmissão de hoje o Rivelli Nunes, que é assessor de imprensa da Arena MRV. Vai conversar com a gente hoje sobre as contrapartidas ambientais da nossa futura casa. Rivelli, tudo bem contigo? Pinel, obrigado pelo convite. Seja bem-vindo mais uma vez aqui na nossa casa. Boa. Vamos falar aí dessas contrapartidas, né? A Kika vai até abordar esse assunto posteriormente, mas a gente já pode antecipar um pouquinho com relação à parte ambiental, né? A obra, ela foi realizada numa próxima a uma área de conservação permanente, não é isso? Exato. A massa pode ver no nosso vídeo institucional que abriu essa live, que sustentabilidade e meio ambiente são os assuntos fundamentais aqui na Arena MRV. São várias contrapartidas e quando se fala de contrapartida, foca-se muito nas contrapartidas viárias, que são as obras que estão acontecendo aqui no entorno da nossa casa, né? Sim. Mas só que ainda temos as contrapartidas sociais e as contrapartidas ambientais. E uma delas é justamente a preservação dessa APP, que é uma área de preservação permanente. É um resquício de Mata Atlântica que nós temos aqui no nosso terreno. Talvez a Arena MRV seja o único estádio no Brasil que tem uma parte de Mata Atlântica integralmente preservada, uma área de 26 mil metros quadrados, que é uma, talvez, a mais importante das nossas contrapartidas ambientais. Essa mata, ela tem que ser integralmente preservada, porque há nascentes nesse terreno, duas nascentes, que a gente teve que fazer toda a canalização, ela passa por baixo do terreno da arena até desaguar no córrego lá na Via Expressa. Então ela é realmente uma das principais, se não a mais importante das nossas contrapartidas ambientais. Deixa eu tentar a comunicação com a nossa produção para ver se nessas imagens aéreas a gente consegue mostrar especificamente essa área, essa APP, a área de proteção permanente, que fica aqui próximo ao setor sul da nossa futura casa. Você está acompanhando imagens ao vivo, tá? O clima em Belo Horizonte hoje foi do 0,80 muito rápido, um calor muito forte durante a tarde. E agora há pouco tivemos aí, está começando, na verdade, chuva aqui na região do bairro Califórnia. Está chovendo nesse momento. Daqui a pouco a gente tenta trazer essas imagens, ainda que sejam imagens recuperadas, a gente tenta mostrar para a galera essa área que a gente acabou de mencionar, né? Por onde há uma nascente, inclusive, o Córrego Tejuco, que está passando aqui por baixo, né, Rivelli? Exato, a gente teve que fazer uma canalização muito grande, a gente até superdimensionou essa canalização, só para você ter uma ideia, para evitar qualquer tipo de transbordamento, a gente consegue ficar em pé dentro desse tubo que se chama tubo ármico, que é o responsável por fazer esse escoamento da água da chuva, a água das nascentes, né, quando chove, até a Via Expressa. A gente está num terreno de 128 mil metros quadrados, sendo que 26 mil metros quadrados são dessa APP, que é uma área de preservação permanente, que a gente começou a chamar de reserva particular ecológica. E é justamente por que é uma reserva particular ecológica, que nessa área não pode ter absolutamente nada, não pode ter visitação,
não pode ter nenhum tipo de intervenção, a não ser da Arena MRV, para manter aquela área e fazer também plantio de árvores. E a gente estava aí acompanhando, enquanto você falava, Rivela, imagens em tempo real, o que está acontecendo na obra neste momento. No fundo aí, não sei se a galera vai conseguir perceber os pingos de chuva, mas a gente mostrou, Rivela, os funcionários, os instaladores de cadeiras, já trabalhando com as cadeiras pretas, né? As cadeiras pretas chegaram, cerca de 3% da quantidade total de assentos do estádio serão na cor preta, e elas já começam a ser instaladas, né? Mudando um pouquinho de assunto, só para aproveitar o gancho da imagem, está aí mais uma vez na tela para a galera. É, isso mesmo, as cadeiras pretas começaram a chegar no final de semana, elas começaram a ser instaladas ontem. Isso é muito legal dessas lives que a Galo TV está fazendo aqui com a gente, que vocês conseguem ver de uma semana para outra a evolução da obra, né? Na semana passada a gente estava com 85% da obra concluída, hoje a gente já pode afirmar que estamos com 87%. As cadeiras pretas eram as únicas que estavam faltando chegar aqui na Arena MRV para serem instaladas, já chegaram. Já estão começando a ser instaladas, além disso, continua acontecendo a construção do nosso campo de jogo, que já ultrapassou os 30% de construção. O terreno já foi nivelado, já foi construído todo o sistema de irrigação. E no próximo, nesse mês agora de novembro, a gente já vai ter uma grande novidade, que é o plantio da grama aqui na Casa do Galo. Isso aí, gente, é ao vivo, ó. Você está acompanhando em tempo real o que acontece dentro da nossa futura casa. As obras não param, faça chuva ou faça sol, trabalhadores seguem a todo vapor, erguendo esse sonho, construindo o sonho de todo o atleticano. E aí, a cadeira preta sobre a qual nós acabamos de falar. Já já a gente vai trazer informações sobre uma outra contrapartida ambiental da Arena MRV. Mas antes, vou voltar lá para a esplanada, porque a Kika Branco está posicionada já para trazer mais um convidado para participar da live com a gente. Não é isso, Kika? É isso aí, Pneu. Agora sim, nosso convidado aqui, Manel Loureiro, que é gestor ambiental do Grupo Golder, né, Manel? Obrigada pela sua presença aqui na nossa live. Muito boa tarde. Eu que agradeço. Boa tarde. Começar a falar da chuva, né? Porque tá chovendo aqui, a gente tá até andando aqui um pouquinho pra frente pra não se molhar, mas a chuva também tem uma particularidade importante que a gente pode destacar. Com certeza. Aqui na arena a gente tem caixas, né, de aproveitamento de água pluvial, quase todas elas já estão 100% implantadas, né, estão no processo final de implantação dessas caixas, então a arena, ela, tanto a água aqui de captação do estádio, né, quanto captação da esplanada, vai ser reaproveitada para uso, né, de irrigação, uso em mictórios, em banheiros, né, então é um uso sustentável da água, né, que a arena tem esse compromisso também. Esse espaço que a gente está aqui, Manel, em cima, a gente até trouxe numa outra live, vai ficar os veículos de imprensa, as transmissões, chamados de TV Compound, é isso? E embaixo é o quê? Exatamente, TV Compound em cima, acho que capta, né, de transmissão, e embaixo a gente tem alguns equipamentos comunitários, né, de saúde e educação. A gente tem o CLIC, que é o Centro de Línguas e Inovação. Vamos. Que aí você vai contando para a gente e a gente vai tentando mostrar. Vamos começar por essa primeira porta aqui. Vai contando para a gente o que funciona aqui nessa primeira porta e a gente vai se aproximando para ficar mais fácil do torcedor ver, apesar de estar um pouco mais escuro aqui. Às vezes a internet também pode oscilar, mas dá para a gente ter uma ideia. Bom, esse primeiro aqui não é o CLIC, ele é a Academia da Cidade, tá? Ele é um equipamento comunitário que vai ser gerido pela própria Prefeitura de Belo Horizonte. E ele tem 200 metros quadrados e ele vai ser um equipamento para, né, de atividades, né, em grupo, né, esportivas, ginástica, yoga, né, isso tudo, né, gerido pela Prefeitura de Belo Horizonte. Então a Arena tem um compromisso de construir essas estruturas e equipar, né, com os equipamentos necessários e vai entregar no final da obra para a Prefeitura. Então a Prefeitura vai utilizar desse espaço. E o pessoal trabalhando aqui também, tudo em tempo real. Então a gente mostrando a galera, dá um salve aí, gente, estamos ao vivo aí, ó, trabalhando aqui para que essa academia fique top aqui, que daqui a pouco a cidade toda vai poder tirar proveito aí dessa contrapartida da Arena. Isso é muito legal. A gente vai mostrar também ao lado aqui um outro espaço, né, Manel? O outro espaço, qual que é o nome? É o CLIC, mas eu acho que antes você podia mostrar a mata. Ah, ótimo, ótimo, Thiago. Então, ao vivo aqui, porque a gente tem a mata dos morcegos para a gente falar dela também. Essa não é a mata dos morcegos, não. Uai, então qual que é a mata? Essa é a RPE, que é a Reserva Particular Ecológica, que são 26 mil metros quadrados, que dentro do terreno da arena, que é uma área de preservação,
que a gente tem a nascente do córrego Tejuco, que nasce aqui nessa mata. Então, ela de preservação em caráter perpétuo, né? A arena tem esse compromisso e é uma contrapartida ambiental da arena de preservar essa mata, né? Que é um fragmento de Mata Atlântica que a gente tem aqui no nosso terreno, que é uma área muito importante para o bairro. A Mata dos Morcegos é uma outra contrapartida, tá? É um local aqui bem próximo do terreno da arena, 7 hectares, né, 70 mil metros quadrados, e que a gente tem nessa Mata dos Morcegos, é o Parque Linear e a ELUP, que é o Espaço Livre de Uso Público. Então é uma outra contrapartida ambiental e social. Chuvinha rolando agora neste momento aí na Arena MRV e a gente já vai entrando aqui num outro espaço que o Manel vai apresentar pra gente. Eu espero que o torcedor consiga ver aí a amplitude, né? Como é que estão as dimensões aí. A gente vai tentando mostrar. Ainda não está totalmente pronto, mas bem adiantado. É, aqui é o clique, são mais de 500 metros quadrados, né? São várias salas, várias divisórias, né? Então ele já está bem adiantado, mas ainda não está pronto. Também, de novo, né, a gente tem uma visão bem ampla e bem legal para a RPE, que é essa mata, né? Então vai ser um ambiente bem agradável aqui. E nesse Centro de Línguas, Inovação e Criatividade, que é o CLIC, né, também ele é um outro equipamento de educação que vai ser gerido pela Prefeitura de Belo Horizonte. E aqui vão ter aulas de línguas, né, vão ter oficinas, né, de vários aprendizados de manuais, né, para os docentes, para os jovens aqui da região. Aqui já vai ficando um pouco mais escuro, né? A gente vai vendo, mas é bem grande aqui o espaço, bem legal a gente ver aí essa sendo cuidada aqui mesmo, a Arena MRV cumprindo aí premissas que foram com esse contrato, essas contrapartidas sociais, socioambientais, são muito importantes, né, para deixar esse projeto ainda mais grandioso, para que a gente tenha mais orgulho ainda desse projeto como atleticano, né, Manel? Exatamente, é uma contrapartida extremamente importante, inclusive, que justificou o interesse social da Arena. Então, grande parte do licenciamento, ele foi justificado por conta dessas contrapartidas extremamente importantes para a comunidade e para a arena também. Agora, vou perguntar para Manel Loureiro, gestor ambiental que entende tudo de chuva, como é que nós vamos fazer para sair daqui com essa chuva agora, que a chuva está pesada agora, como é que eu vou voltar? É fácil, a gente pode só pegar aqui uma escada, a gente vai para o estacionamento e toda a laje da esplanada, ela é 100% impermeável, né? Então ela não tem goteiras, não tem goteiras, né? Então a gente pode sair daqui sem olhar. Essa estrutura aqui da frente, que a gente está vendo aqui na frente, é uma das escadas? É uma das escadas. A gente tem outras escadas aqui também que acessam aos estacionamentos, aos quatro pavimentos do estacionamento. A tal Mata dos Morcegos, que eu acabei citando e não era aquela, onde que fica essa Mata dos Morcegos? Ela fica cerca de uns 300, 400 metros aqui da arena, é bem próximo, tá? E a arena tem esse compromisso de implantar esse parque que vai ser ali na rua José Cláudio Sanches. Muito legal. Bom, então aí, ó, aulas com o Manel aqui sobre as contrapartidas, sobre as questões ambientais, muito legal, seguindo aqui a todo vapor, chuvinha rolando, ele já me tranquilizou, eu vou despedindo dele aqui. Muito obrigada pela sua participação, é muito legal a gente conversar a cada hora com uma pessoa de uma área que traz novas informações também para o torcedor atleticano. Um prazer falar com você, eu já conheci o Manel, eu gosto muito dele. Valeu, Kika, obrigado, eu que agradeço a oportunidade aí, estamos à disposição aí também. Valeu, Pinel, me despeço aqui também, semana que vem, né, tem mais aí, mais rolê aqui na Arena MRV, tá ficando muito legal, cada hora a gente se surpreende aí com uma novidade, com certeza o torcedor atleticano tá curtindo muito essa ideia desse giro aí pela arena, pela nossa casa, e daqui a pouco nós vamos embora que mais tarde tem galão pra nós, não é isso? Exatamente isso, Kiki, bem lembrado por você, inclusive, esta é uma transmissão ao vivo semanal que a Galo TV tem trazido pra massa acompanhar em tempo real, um pouquinho do que acontece nas obras da nossa futura casa. E vocês que estão conectados na Galo TV, têm ainda a oportunidade de acompanhar todos os dias o clipe de obra no canal da Arena MRV no YouTube. Todos os dias são publicados conteúdos produzidos de forma exclusiva, mostrando a evolução dos trabalhos na nossa futura casa.
Vamos voltar aqui para dentro da Arena MRV. Você está acompanhando imagens da chuva que acontece neste momento. As obras não param e a gente dá sequência aqui ao bate-papo com o Rivelli. A Kika até abordou com o Manel, Rivelli, a questão da Mata dos Morcegos. É uma área próxima aqui à Arena MRV. Vamos falar um pouquinho mais sobre ela, né? Ela vai ser um parque e vai trazer benefícios para a comunidade que mora aqui próximo. Exatamente. A Mata dos Morcegos já é uma contrapartida social e ambiental, porque é uma área de 70 mil metros quadrados, a maior área verde aqui da região do bairro Califórnia, bem próximo da Via Expressa, só que hoje é apenas uma mata. E a Arena MRV ela vai ter que construir um parque linear para a comunidade, com academia, com pista de caminhada, com anfiteatro, com banheiros, para que seja uma área que possa ser usada pela comunidade. Então a gente vai ter que fazer essa construção e mantê-la por 30 anos, justamente para que a comunidade aqui do entorno, do bairro Santa Maria, Camargos e Califórnia, tenha essa possibilidade de praticar uma atividade de lazer em uma área verde. E a Arena MRV é tão... Eu ia falar um palavrão, mas pensei bem antes. Mas ela é tão boa que essas contrapartidas não se limitam só para os moradores do entorno do estádio, né? Tem ainda uma contrapartida ambiental que vai beneficiar toda a população da cidade. Isso mesmo, já está beneficiando, porque a gente está fazendo o plantio de 46 mil mudas de árvores. Isso corresponde a 10% das árvores de Belo Horizonte, que existem em Belo Horizonte hoje, nos parques públicos da cidade. Isso foi acordado com a Prefeitura e com o Ministério Público, que será feito durante 10 anos. 4.600 mudas já foram plantadas no ano passado. A partir do mês de outubro, né, entre outubro e março, que é uma época de chuva, e provavelmente nas próximas semanas a gente faz mais uma plantio de 4.600 árvores em outros parques da cidade. Os parques que vão receber as mudas esse ano são na região da Pampulha. É uma forma, né, da Arena MRV contribuir não só com a comunidade aqui do entorno, mas com toda a população. Aproveitar a presença aqui do Rivelli na nossa live semanal, direto da Arena MRV, para reforçar um convite, né, Rivelli, a todos que nos assistem, para acompanhar também as redes sociais da Arena MRV, né? É um convite, é uma convocação para o atleticano, né? A gente está no TikTok, estamos no Twitter, estamos no Instagram, sempre com @arenamrv. E também com o nosso canal no YouTube, onde a gente coloca os vídeos diários, como você já falou. Um vídeo semanal com bastidores, mostrando um pouquinho do que está acontecendo aqui na obra. É quase que um resumão, né? E o nosso resumo, que é no sábado, que entra por volta de 13 horas da tarde, para mostrar o resumo do que foi aquela semana da obra. A gente sabe que a Arena é certamente a obra mais vigiada do Brasil, porque o atleticano já tem paixão por isso aqui, mesmo antes de estar pronto. Rivelli, obrigado pela sua participação, trazendo mais informações, novidades. Falamos até sobre as cadeiras que estão sendo instaladas hoje. Já demos aí alguns passos da obra que segue aquele cronograma, pensando também no BH Festival, né? Que vem o ano que vem. Falamos muito sobre o BH Festival na semana passada com a Carol, da Live Park. E hoje, só lembrando, né? Aproveitando, o cronograma está seguindo direitinho para que não haja problema no BH Festival, né? Cronograma em dia, a obra cumprindo todos os prazos, a nossa entrega no final do ano, estourando janeiro, com o BH Festival começando a partir do aniversário do Atlético do ano que vem, dia 25 de março, se estendendo 5 eventos até o dia 27 de maio, que é o grande festival que vai encerrar esse momento histórico na vida do Atlético e na vida da cidade, que é a inauguração da Arena MRV. E se você não quer perder nenhum detalhe da inauguração da Arena MRV e esses 5 grandes eventos que vão entrar para a história, só se inaugura a Arena uma vez na vida, né, Rivelli? Não deixem de acessar bhfestival.com.br. Lá você terá informações completas sobre esse festival e ainda detalhes sobre a compra de ingressos e fazer parte deste grande evento. Mais uma vez, Rivelli, obrigado aí pela sua participação. Obrigado, Pinel. Foi um prazer. Está muito legal essas lives da Galo TV. Sempre bom receber e poder falar com a massa. E só para trazer uma informação para você que está conectado com a gente tentou, né, mostrar a Mata dos Morcegos, trazer imagens aéreas, mas
Com a chuva, infelizmente, o drone não pôde sobrevoar a região, então a gente fica devendo essas imagens, mas semana que vem, na próxima edição desta live, você certamente terá imagens da Mata dos Morcegos. A gente está chegando ao fim, agradecendo a sua participação, reforçando um outro convite para que você inscreva-se no canal da Galo TV, lá no YouTube, deixe aí o seu like, ative as notificações também. E mande perguntas nos comentários, deixe aí sugestões, de repente, de pautas, para que a gente possa abordar vários assuntos nas nossas próximas edições de live. Não deixe também de assistir as transmissões ao vivo no Facebook do Atlético ou pelo aplicativo oficial do Galo, se você ainda não baixou, está disponível nas lojas virtuais dos sistemas Android e iOS. A gente vai encerrando essa edição de hoje por aqui, agradecendo mais uma vez a companhia de todos vocês e reforçando o convite para a próxima semana. Galo TV, transmitindo paixão.